Oi, meu povo, do Nem Te Conto Com Ajuste, estou de volta aí com mais um vídeo para o nosso canal. Galera, nesse vídeo aí vocês vão ver a live aí completinha da Tatá. Você perdeu? Perdeu não? Aqui você vai ver ela todinha, tá bom? Todos os detalhes aí do novo lançamento da Thaís, tá? E do Rogerinho, como vai ser a dinâmica aí do clipe, né? Que já tá gravada a primeira parte. A segunda parte aí vai ser com as histórias aí de amor aí dos casais, né? Que ela fez essa, vai fazer essa dinâmica aí. Ela falou que já tá recebendo várias histórias aí, cada uma mais linda que a outra, tá? Tá fazendo a seleção e não contou muito detalhe, senão ia estragar a surpresa. Confirmou a sua ida pra que ela tem que resolver algumas coisas lá a trabalho, tá? Mês que vem ela confirmou que vai para Bahia, de repente vai passar uns dias lá, né, com a família, que tem um bom tempo que a Tatá não vai, né, para Bahia, né? Mas ela não falou nada do relacionamento dela com o Biel, tá? Ela deixou bem claro que só ia responder assunto de trabalho. Muito legal mesmo, tá bom? Mas antes de passar a live, o motivo aí das Taelzettes ficarem enlouquecidas na web, porque a Tatá voltou a seguir o Biel. Se vocês não sabem, assim que eles terminaram, né, o namoro, ela deixou de segui-los. Tá certa, porque é isso mesmo. Terminou com o boy, exclui, bloqueia e acabou, né? A maioria das pessoas é assim, né? A segui-lo, né, no seu Instagram. Então isso já é um bom sinal, quer dizer, só aí já diminuiu, né? De repente uma conversa, um rancinho a menos, uma conversa, de repente aí o casal volte. E detalhe, ela deixou claro que era para os fãs, né, ficarem com o coração, né, aquietar o coração, pra muitas mensagens aí que os fãs, né, estavam tristes aí dessa situação. Então ela já deixou esse recado. Então, olha, escute os sinais, preste atenção nos sinais, né, e de repente tem novidade por aí. Galera, se inscreva no canal, compartilha e bora pra live. Deixa eu achar meu filtro logo quando sou otário. Que é esse aqui? Deixa eu entrar. Tá ao vivo já, né? Deixa a galera entrar aí. Gente, acabei de chegar. Eu tô com a roupa que eu saí de tarde. Deixa o povo entrando. Vão entrando aí, minha gente. Avisa que eu tô ao vivo. Vamos entrando, vamos entrando, vamos entrando, vamos entrando. Vou deixar vocês entrando. Enquanto isso. Peraí, peraí. Ô, Ju! Oi. Não, depois eu deixo, deixa. Vou tis. Oi, Ju! Depois da live eu vou falar com você, viu? Fechou? Boa noite, meus amores. Deixa eu dar uma boa noite pra vocês. Tava sumida. Tava tentando revigorar. Revigorei, porque Deus na minha vida, ele é surpreendente. É impressionante. Ai, vamos entrando. Avisa pra todo mundo aí. Vamos entrando. Vamos avisar. Gente, avisa geral que eu tô ao vivo. Ju! Eu não gostei desse coração preto, viu? Bota outra cor aí. Eu, hein? Eu vou começar a mandar um beijo para as pessoas que estão entrando enquanto eu tô vendo aqui. Quero mandar, ó, tá entrando, deixa eu ver. Central Thaís Reis. Thaís sempre tá aí também. Armando, meu advogado estourado lá de Itabuna. Eita, pega. Deixa eu ver, vão entrando, gente. Princesinhas da Thaís. Start Thaís Reis. Amor, amor de Thaís. Ai, gente, nunca mais eu tinha vindo aqui fazer uma live pra vocês, né? Pera. Vem cá, mãe! Vem! Vem!
gente! Vocês estavam com saudade dos meus bebês? Eu, claro que ia colocar eles na live, olha só, que amor! Ai, peraí, deixa eu explicar. Todo mundo fica me perguntando o porquê que eu só tô postando foto agora com a Macaulay. Gente, é sério. Esse rapazinho aqui já era dominado, nasceu pro mundo. Não me respeita. Olha aqui, ó, Macaulay quieto, olha ele, ó. Ó, ele não fica no colo, ele não me respeita. Se eu chamar, ele não vem, não gosta de tirar foto, não gosta de nada. O que você gosta, hein? Hein, menino? Nada agrada esse camarada aqui, gente. Olha aqui, ó. Macaulay fica aqui comigo o tempo inteiro, né, Mi? Mas o daqui... tem condições não, gente. Esse daqui é demais, né? Olha, já quer descer. Eu vou deixar à vontade, ó. Desceu, ó. Ó, pulou do sofá. E o Mac 10 fica, né, Mac? Ai, meu Deus. Macaulay vai ficar comigo aqui na live. Gente, Alfredo merece uma surra mesmo. Não pode bater, né? Não pode nem bater. Ainda diz que se bater no focinho, morre. Não pode não, gente. Diz que esses aqui deles são sensíveis, ó. Vão entrando aí. Lembra que eu falei mais cedo pra vocês que hoje eu ia fazer uma live bem especial pra falar de trabalhos e carreira. Eu acabei de chegar no escritório. Fechei um negócio bem bacana lá. E acredito que vai dar tudo muito certo, né? Um planejamento realmente da minha carreira. E eu tô, assim, vivendo o melhor momento, a melhor fase da minha vida. Muita oportunidade, coisas que eu já tinha perdido. Eu consegui resgatar tudo de novo, como minha casa, meu carro. Vocês não têm noção, gente, que eu já passei, não. Vocês não têm noção. E eu tô num mundo muito novo pra mim, né? Que é aqui em São Paulo. São coisas que aqui que eu não entendo, né? Esse mundo, essa era virtual, principalmente de Twitter. Não entendo muito essas coisas. Às vezes eu... vou lá, falo umas coisas que vocês ficam me cancelando. Mas tenham paciência comigo, gente. Sério, porque de onde eu venho, nem existe essas coisas. Não existe, real. Entendeu? Então, eu quero, tipo, agradecer a todo mundo que tá entrando aí na live pra poder, né? Se tá entrando é porque tem interesse em saber. Ai, Macaulay, você mijou na minha roupa, Macaulay? Aí é demais, né? Gente, Macaulay, ele é emocionado. Se você abraçar ele muito, ele faz xixi. Ele acabou de mijar na minha roupa. Mas tá tudo bem, né, Mac? Deixa eu começar a mandar uns abraços aí pra galera que tá entrando. Thaís. Ai, gente. Um abraço, gente. Um abraço mesmo de verdade. Hoje eu tive uma surpresa muito grande lá no escritório. Uma fã foi me visitar e ela falou cada coisa linda pra mim. E eu registrei o momento, eu vou postar depois no meu story. Eu fiquei, assim, impressionada, porque os meus fãs, eles respeitam muito a minha religião, né? E todo mundo sabe que eu fui batizada na igreja e eu tenho esses primórdios dentro de mim e não vou mudar por nada, por padrão, por nada. E os meus fãs respeitam muito isso. E toda vez que eu encontro qualquer fã, falo tanto de Deus, eles falam muito de Deus pra mim. Gente, é impressionante. Eu fico, assim, de cara. Pois é, eu vou abrir a caixinha de perguntas pra vocês começarem a perguntar, né, as dúvidas de vocês em relação ao meu profissional, principalmente a minha música nova com o Rogerinho, né, que vai ser lançada agora esse mês. Hoje eu fui lá no escritório, decidi a data, tá? E a gente vai lançar, né, dia 26 de junho, tá, o lançamento. Fui lá hoje pra isso, pra bater martelo sobre a música. Vou abrir as caixinhas, já tem muita pergunta aqui, vou começar a responder. Mac, você vai ficar na live aqui com mamãe ou você quer se sair? Fala comigo. Gente, ele quer ficar no dia, ele fica no colo o dia inteiro, ele não tá nem aí, né, meu filho? Já o outro se picou na arca do mundo. Vamos lá, eu vou começar a abrir as caixinhas aqui de perguntas. Informações, Thaís Reis, um beijo. Alessandro tá aí também. Deixa eu ver quem tá aqui também. Márcia também. Eu tô a cara da derrota, gente. O dia inteiro trabalhando. Tô isso aí mesmo, tá tudo certo. A bandana é porque o cabelo tá podre. Botei a bandana pra tapar o cabelo. Deixa eu ver. Eu vou começar. Vai, filho, vamos dar. Vai lá com sua irmã, vai ficar lá em paz. Vou abrir a caixinha de perguntas. Vou abrir a caixinha aqui. Vamos lá. A primeira pergunta, interessantíssima. Essa pergunta aqui, ó. Como você vai escolher a história?
Então, gente, eu deixei um número lá no meu feed. Quem não viu pode ir lá ver minha postagem, né? Quando eu falo que eu vou colher as histórias. Eu deixei um número pra contar. E esse contato, as pessoas já estão entrando em contato com a gente. E já mandaram milhares de histórias. Eu vou mostrar pra vocês amanhã quantas histórias eu estou recebendo nesse número. Vocês não têm noção. Gente, é muita história. Gente do mundo inteiro mandando a história. Mandando foto da família, foto do filho. Oi, Marcinha! Tá de olho, hein? Tô falando dos trabalhos, ó. E eu recebi, gente, milhares de histórias. Milhares, milhares, milhares. Nossa, vocês não têm noção. Só que no clipe a gente não consegue colocar as histórias de todo mundo, né? Então, o que é que vai acontecer? Não é ninguém que vai ver essas histórias. Sou eu mesma. Eu vou ler cada uma. Vou ouvir, entender tudo direitinho. E a gente vai estar selecionando, né, junto com a minha equipe, 4 histórias para poder participar do clipe. 4 histórias. Histórias de superação mesmo. Claro que eu sei que todas são, só que a gente não consegue colocar todas as histórias no clipe, infelizmente. Mas eu penso em fazer um trabalho especial para as pessoas que mandaram as histórias. Mesmo que não vá pro clipe, eu tô pensando aqui com essa cabecinha o que, que eu posso fazer de especial para essas pessoas que mandaram as histórias que não vão conseguir, né, participar do clipe, porque eu não tenho como colocar todas as histórias, porque vai ficar muito grande. Mas esquece, todo mundo que mandou a história pra mim vai ter algo muito surpreendente pra vocês, podem ter certeza disso, porque se vocês mandarem a história, porque realmente vocês têm interesse e, né, não tem preço isso, né, gente? Então acho que essa resposta aí já foi, né? Vou lá pra próxima pergunta. Vamos lá. Minha Thaís, como serão os seus próximos lançamentos? Então, hoje eu tava lá no escritório pra decidir a minha carreira até o final do ano. O que, que eu vou estar fazendo pra vocês. E o que eu posso adiantar de antemão, né? Que eu tenho esse feat pra soltar agora, dia 26 de junho, com o Rogerinho. Esse, nossa, que clipe lindo. Sério mesmo, gente, que clipe lindo. Eu tô fazendo uma coisa assim que é 100% eu. Quem me conhece sabe que eu sou uma pessoa muito coração. E eu gosto muito de ouvir as pessoas, de entender a pessoa, do porquê que ela tá passando aquilo. E isso que me motivou a fazer esse clipe. Isso que me motivou, enfim. Quando eu ouvi a música, eu parei, pensei, eu falei, não. Eu não posso só soltar essa música. Ela tem que me mostrar algo, ela tem que tocar de alguma forma, sabe? E é isso que eu vou fazer. Eu vou contar a história de pessoas de verdade. De gente que se ama de verdade, de gente que é de ser humano, sabe? Não vou contar história fake, não. Vou contar história de pessoas. E quando eu vi o meu WhatsApp, que eu tô com o número, tá? Vou mostrar pra vocês amanhã, tá no meu celular. Quando eu vi as pessoas me mandando as histórias, eu falei, gente, é real. Olha, tem gente que tá passando por isso mesmo. E olha aqui, você tá entendendo? E meus próximos lançamentos é isso. O primeiro vai ser esse próximo clipe que eu vou soltar agora em junho. E depois desse clipe, eu vou vir com o meu single solo. Tô tão feliz. Tá pronto, Thaís? Seu single solo? Tá pronto. A música tá incrível. Inclusive, acabei de ouvir lá no estúdio. É uma composição de Rafinha RSQ. Pra mim, hoje, um dos maiores compositores desse Brasil. Do país inteiro, que eu acho que ele vai... Nossa, nem tenho dúvida. Ele já tá gringo. Quero até deixar um beijo pra ele. Rafinha, sou muito sua fã, muito. Você não tem noção de admiração. Eu e o Rafinha, gente, a gente se conhece desde a época da minha antiga banda. Conheci ele, assim, ele era... Eu lembro que ele tocava percussão. E ele era compositor, ele ainda não tinha o estúdio dele. E ele sempre vi luz nele, sempre vi um talento nele, no Rafinha RSQ. Eu sempre vi. E ele é um homem de Deus também. É um cara que acredita 100% na lei divina, e quem tem Deus na vida, prospera. Quem tem Deus, prospera. Rafinha, você é homem de Deus. E uma vez, sabe o que o Rafinha falou pra mim? Uma vez eu mandei um direct pra ele, eu falei, ô Rafinha, eu precisava tanto de uma música sua, na época que eu tava, ó, lascada. Aí ele falou assim pra mim, minha irmã, vou te falar uma coisa, eu acredito no seu potencial e Deus vai te honrar. Ele falou isso pra mim. Ele nem lembra, mas ele falou. E Deus tem me honrado cada dia, cada segundo. Cada respirar, Deus tem me honrado, gente. Entendeu? Vamos para a próxima pergunta? Vamos lá.
E eu vou colocar. Hoje eu vou colocar alguém na live também, algum fã. O que, é que vocês acham? Mas por enquanto vamos falar de live. Melhorou, Ju! Trocou o coração, né? Aí, caralho, gente. Gente, então, como eu falei pra vocês, né? Meu canal é um canal novo, é um canal que eu comecei a trabalhar depois que eu saí da fazenda, porque eu tinha alguns lançamentos lá, mas era um canal, tipo, inativo, era um canal que eu não dava muito, assim, muita ênfase. Depois que eu fui entender que realmente tem que trabalhar, assim, o YouTube e tal, direitinho, é tanto que agora eu tô com um escritório que vai cuidar do meu canal pra mim, né? Tava lá hoje no escritório, e o lançamento da minha próxima música com o Rogerinho vai ser no meu canal também, porque se eu não fizer isso no meu canal, eu nunca vou fazer, porque sempre... É assim, eu sempre dou a música para um canal que tem mais inscritos, né? Porque quanto mais inscritos, mais alcance. Mas aí eu penso, se eu não der start no meu canal, se eu não lançar nunca nada no meu canal, o meu canal nunca vai crescer. Nunca vai crescer. Então eu falei, quer saber? A partir de agora eu vou lançar tudo no meu canal. Tudo no meu canal. Entendeu? E minha próxima música vai ser no meu canal, sim. Meu single também vai ser no meu canal e vocês vão me ajudar nessa, gente. Eu vou precisar mais que nunca de vocês pra tá lá no meu canal. E a prova disso é... Eu tenho um canal que não tem nem 1 milhão de inscritos. Mas acabei de bater 1 milhão. E tá rolando love. Bateu 1 milhão. Essa música é minha. Eu escrevi há muito tempo. E regravei ela. Antes de entrar na fazenda, né? Eu soltei. E agora ela bateu 1 milhão. Em falar em bater milhões e milhões, eu quero muito agradecer a todos os meus fãs. De coração mesmo, sabe? A todos os meus fãs que me acompanham, que torcem por mim de verdade, que eu tô muito feliz com as nossas conquistas. Primeiro que artigo 57, né? Bateu 40 milhões. Que felicidade, né? Tá rolando love, 1 milhão, bateu. Modo facinha, 2 milhões. Tipo, tudo na mesma semana. Fala-se isso, né, benção? Olha, Deus usa meus fãs, viu? Vou te dizer, meus fãs são presente de Deus, não é possível. Não são fãs comuns, eles são diferentes. Podem ter certeza, vocês são diferentes, vocês são ungidos, gente. Não é possível, não tenho dúvida disso. Vamos lá para outra pergunta. Gente, ela me respondeu, zerei. Ai, meu Deus, vamos lá. Tati, seja bem-vinda à minha live. Tata, a música nova vai ser mais sentimental? A música nova vai falar de amor. Por quê, gente? Pra mim, não tem como. A base da vida, de tudo, é o amor. Se o amor não tiver, não funciona. Tem que ter amor em tudo que você faz, tudo que você fala, entendeu? Tem que ter amor, gente. Tudo tem que ser amor. Tão te batendo? Retribui amor. Tão não sei o quê? Retribui amor. Tudo é amor. Então essa música nova é 100% falando de amor. Por isso que eu falei que na música eu vou contar histórias de casais reais. Histórias de pessoas reais. Não histórias de pessoas de internet. Tô falando de pessoas reais, do mundo real. Tem gente que eu vou contar história que não tem nem Instagram. Eu vou contar história de pessoas que não sabem o que é Twitter. Então assim, esse mundo aqui, virtual, não é pra todo mundo, gente. Eu confesso e falo pra vocês. Eu vim aprender a mexer no Twitter depois que eu saí da fazenda. Eu nem tinha Twitter. Entendeu? Tem coisas lá que vocês escrevem, siglas e não sei o que, que eu não sei nem o que é. Que eu falo, meu Deus, que diabo é isso aqui? Aí eu printo, mando pra Bruna, né, Bruna? Eu falo assim, Bruna, isso aqui é o quê? Aí ela vai e me explica. Então, assim, eu quero contar esse mundo real, esse mundo fora da internet, assim, sabe? Mas eu quero trazer pra internet. E dizer que ainda existe sim um amor, que ele prevalece, que tem pessoas que vivem disso, que tem pessoas que superaram, que estão ali na garra, na força, e que é possível, gente, tudo é possível, né, quando tem amor, entendeu? Então a música é sentimental. É linda, cara, é linda. Na voz do Rogerinho, então, que eu sou fã, vocês sabem que eu sou fã do Rogerinho, sou fã dele, e casou assim, foi muito lindo, muito lindo. Rogerinho, eu tô ao vivo, hein? Daqui a pouco eu vou ver se ele tá ao vivo. Ou se ele entra aqui na live. Próxima pergunta. Já escolheu a história pra completar a música? Ó, só pra vocês entenderem. A gente gravou a primeira parte,
né? Eu e o Rogerinho, no qual a gente canta a música inteira. A primeira parte foi gravada. O segundo passo desse clipe é a gente colher as histórias das pessoas e a gente decidir quais histórias vão pro clipe, entendeu? E é um processo mesmo, gente, porque a gente vai na casa da pessoa, a gente vai fazer uma visita, a gente... Olha, vocês não estão entendendo! Vocês não estão entendendo o grau de amor que eu coloquei nesse negócio. Vocês não estão entendendo. Entendeu? Deixa eu ver aqui outra pergunta. Vai perguntando mesmo, gente, que eu sei que tem muita gente com dúvida. Olha a pergunta, tá? E vai ter live de São João? Ó, de São João, não. Esse mês não vou fazer live de São João. Não vai ter live de São João, é junina. Mas em julho, farei a minha primeira live musical com a minha banda toda, que eu tô morrendo de saudades. Eu quero aproveitar pra deixar um beijo muito especial pra Quinho, meu percussionista e meu braço direito. Quero deixar um beijo especial pro meu batera, Paulinho Batera, filho da mãe, toca pra caralho. Quero muito trazer Celcinho, meu guitarrista, que é... Nossa Senhora! Vai ter uma live musical, vou cantar sucessos meus, vou cantar as novas, né, que eu lancei. E me dê sugestões também, tá? De música, de repertório. Ontem eu tava fazendo repertório, já montei o repertório da minha live. Já montei, gente. Já montei o repertório, já decidi meu figurino. Figurino da live também tá muito lindo, que é com o Fabrício. Fabrício! Ai! É isso, vai ter live sim. Aguarda, que em julho, minha primeira live musical pra vocês. Eu tô com tanta sede de cantar, tô com tanta sede de live. Você não tem noção. Não de live, tô com sede de show. Vou fazer a live porque não tem show, né? Porque infelizmente a gente tá num momento ainda delicado, Covid ainda existe, né? Tá acabando aí milhares de pessoas, de famílias, e a gente tem que entender e respeitar esse momento, né? Então, por enquanto, acho que vai ser impossível a gente fazer show. Mas, nossa, eu tô orando tanto a Deus, falando, Senhor, livra essa Covid. Porque o que meu pastor falou ontem foi muito interessante. Meu pastor falou o seguinte, ontem eu tava no culto, e ele falou que talvez a Covid não foi ainda porque Deus está irado. E eu acredito nisso, eu acredito que Jesus está lá de cima irado. Sabe por quê? Porque o mundo hoje tá muito egoísta. As pessoas só pensam em si mesmas. As pessoas não têm mais amor no coração. As pessoas estão depositando ódio 24 horas na internet. As pessoas não se respeitam mais. Hoje tudo é motivo de alvo, de atirar, de julgar. E isso são coisas que não agradam a Deus, está escrito. Não é que Deus está permitindo a Covid, mas ele quer dar um choque de realidade para todo mundo entender definitivamente que todo mundo é igual nessa zorra desse mundo. Ninguém é melhor que ninguém. Porque se fosse melhor, ninguém ia morrer. Tipo, os bons não iam morrer de Covid. E vejo, gente, todo mundo falecendo, tipo, indo pro mesmo local, entende, gente? É todo mundo igual. A igualdade tem que permanecer, gente. Entendeu? Então, se o mundo não melhorar, não vai melhorar nada. Não vai, gente. Mas eu torço muito e oro a Deus todos os dias. Senhor, tenha misericórdia da gente. Eu sei que a gente é ser humano, que a gente é pecador, mas tenha misericórdia. Misericórdia aí pra gente voltar a trabalhar e fazer nossos shows, né? É isso que eu penso. Vamos lá. É isso aí, ó. A menina falou, ó, aqui, ó. Xodó Thais Reis, o mundo precisa de mais pessoas com esse pensamento. Não só com esse pensamento. Eu acho que a gente precisa dar valor pra esse tipo de pensamento. Porque esse pensamento meu, tem gente que ouve e faz... Entendeu? Mas é a pura verdade. As pessoas não dão valor pro bom, sabe? Porque é verídico. O povo prefere realmente colocar uma venda e... É triste, gente, é triste. O mundo que a gente tá vivendo hoje é triste. Mundo amargo, a gente tá vivendo um mundo amargo. Um mundo ambicioso. E isso é... Eu tenho nojo disso, eu não gosto disso. Prefiro continuar com meu pezinho no chão aqui, entendeu? Muita oração. E quando tiver que acontecer, esquece, gente. Deus não falha, não. É tudo no momento certo, na hora dele. Então eu vou ficar aqui, na minha, sem passar por cima de ninguém. Entendeu? Não vou me igualar a esse povo aí que faz coisa feia pros outros, que sabe, que rebate os outros com maldade, entendeu? Gentileza que gera gentileza, entendeu? Planta, ou fez o mal, faz o bem. É isso. Nem que tu se lasque toda, mas faz o bem, porque a conta chega. Faz o bem, gente, independente. Falei demais, né? Gente, eu converso. Converso pra porra. Próxima pergunta.
véi, se eu contar isso daí... Ai, não acredito! Peraí, rapidão. Francisco Caldas. Olha aqui. Eu sou muito sua fã, quero que você saiba disso. Toda vez que eu vou no seu Instagram, você não tem noção o quanto você me revigora. Você não tem noção o quanto Deus usa você pra me tirar de várias situações e de ciladas e de brechas que eu dou pro inimigo, sabe? Francisco Caldas, eu, cara, sou muito sua fã. A tua palavra me conforta, a tua palavra me renova. É impressionante, eu já falei. Quero marcar um culto contigo aqui em casa pra gente, ó, abençoar este lar. Enfim, Isabela. Isabela também é fã, né, Bela? Belinha, tô com tanta saudade de vocês, de todo mundo aí. Vou estar na Bahia. Eu creio que vou pra Bahia terça-feira, porque eu tenho que gravar. Vou pro estúdio de Rafinha, tenho que colocar a voz. Eu acho que vou terça-feira pra Bahia. Mas olha aqui, Francisco. Muito obrigada por sempre ser receptivo comigo. E eu sei que você... Nossa, você é um homem ungido. Você é de Deus, não tem como. Você é uma bênção. Você é uma bênção, gente. Ó, Francisco Caldas, gente. Esse Instagram aqui que ele tá falando comigo, ó. Depois, ó, segue ele lá, gente. Vou deixar aqui fixado. Ui. Eu tô falando dele, ó. Francisco Caldas, tá bom? E aí, Thaís, como é que você tá? Você tá na minha live. Ai, que delícia. Tô bem demais. Ultimamente tem me apegado tanto a Deus que, nossa, eu tô muito bem espiritualmente. E, tipo, ai, Francisco, eu sou muito sua fã. Ah, que é isso. Maior é aquele que prometeu, maior é aquele que te fez as promessas. Eu sei que muita coisa queimava no teu coração, muita coisa ardia para acontecer. E Deus, ele é o Deus perfeito. Ele dá tudo no momento certo, na hora certa, para que a gente possa saber aproveitar. E tudo isso que você está vivendo não é nem 1% daquilo que Deus tem para fazer. Amém. Então, a gente deve colocar sempre o nosso coração, que a gente não precisa ficar ansioso, a gente não precisa ficar preocupado, porque o Senhor, ele nunca decepciona. Amém, é verdade. Uma vez que ele coloca algo ao nosso coração, vai acontecer. Não importa o tempo que for. A promessa de Deus é verdadeira. Ah, meu Deus, que coisa linda. Amém, amém. Que Deus ouça suas palavras, né? Enfim, vamos fazer uma oração. Faz uma oração aí pra gente, para os meus fãs que estão assistindo. Gostaria muito. Caso eles permitam, eu quero orar pela vida de cada um, quero orar pela sua vida também. Amém. Pois eu creio num Deus muito poderoso para mudar a vida, amém, de quem está ouvindo isso daqui. Neste exato momento, eu estava acabando de gravar uma oração sobre ansiedade, e a mesma oração que eu gravei, eu vou fazer para vocês. Então, amém, a palavra de Deus diz assim: lancem sobre ele toda a sua ansiedade, pois ele tem cuidado de você. Então, eu quero orar por cada um nessa live. Eu tenho certeza, amém, que, de alguma, Senhor, forma, Deus vai falar com você. Então, Pai, Deus Todo-Poderoso, derrama Tua graça sobre nós, Pai. Arranca toda a ansiedade do nosso peito, toda a preocupação. Quantas vezes a gente tem nos perguntado, Pai, como é que vai ser amanhã? Como é que vai ser depois de amanhã? O recurso tem acabado. Muitas vezes a gente olha para o lado, olha para o outro, e as pessoas não entendem o que nós estamos passando. Muitas pessoas estão aqui com insônia, preocupadas com o dia de amanhã, têm sentido dores musculares, muitas vezes não conseguem fazer todas as atividades do dia por conta da ansiedade. E Deus está falando assim: eu estou restaurando o teu coração. Eu estou pegando o teu coração e trazendo uma nova vida. Não se preocupa, pois eu te fiz de uma forma perfeita. Eu sonhava com a tua vida muito antes do fundamento da terra. Então, não se preocupa que, ainda que 1.000 caiam ao teu lado, 10.000 à tua direita, você não será atingido. Então, coloca o teu coração, você que está ouvindo essa oração, que Deus não te abandonou, tá bom? Tá isso, que Deus guarde a tua vida. Muito obrigado, amém, por esse espaço. Amém. Obrigada, Francisco. Amém. E nosso culto tá de pé, viu? Fica tá com de Deus. Pé, tá de pé, viu? Fica com Deus. Beijo. Obrigado por estar aqui. Tchau pra todo mundo. Lindo. Fica com Deus. Tá bom. Tchau, tchau. Beijo. Ai, gente. São pessoas assim que eu quero na minha vida. Ô, oh, glória. Que coisa linda. Meus fãs, essa oração pra vocês, tá bom? Tira essa ansiedade aí do coraçãozinho de vocês. Descansa, descansa, quem te prometeu garante. Descansa, esse mal não é pra morte. Oh, descansa, sou eu que estou tocando agora.
já tenho a tua vitória, só precisas descansar. Ai, que lindo. Ai, Vamos lá, né? Deixa eu colocar aqui. Deixa eu fazer mais uma pergunta. Essa. Com toda certeza e com todas as letras, sim. Essa música é uma música muito especial. É uma música que eu tô tendo um carinho muito grande por ela, não que eu nunca tive pelas outras, mas é que eu tô muito focada nela, porque eu tô falando diretamente das coisas assim que eu gosto, sabe? Eu tô falando de amor, cara. Tô falando de sensibilidade, de ouvir os outros, de entender. E a gente vai sim, com toda certeza. Eu e o Rogerinho, vocês vão enjoar aí da nossa cara na televisão, viu? Mas ó, liga lá o botão pra dar audiência. Ai, meu Deus. Deixa eu ver aqui agora. Eita, pega! Eu tô contando minha vida inteira, hein? Vocês estão me tirando muita coisa. Estão sabendo tudo. Então, eu farei um projeto gospel paralelo no final do ano. Um projeto gospel no qual eu vou convidar várias pessoas para contar comigo nesse projeto. Vai ser um projeto acústico. E uma das pessoas convidadas está firmadíssima. A gente já conversou sobre isso. É a Joelma. Eu tô tão feliz porque a Joelma, ela é até hoje, né? Sempre foi a minha inspiração diária, desde quando eu era guria. Eu pequena, eu colocava uma toalha na cabeça pra parecer a Joelma. Colocava uma bota feia no mundo pra parecer a Joelma. Eu queria ser ela de qualquer jeito. E hoje, eu tendo acesso a ela, vocês não têm noção do que você vê seu ídolo olhar pra você e falar, vai, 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 segue em frente. Então, pra vocês, já tô dando essa notícia de antemão, vou gravar música gospel com a Joelma. E vai, ai, gente, é isso, eu vou gravar, eu não sei nem se eu vou conseguir cantar, né? Porque quando eu vejo ela, eu fico em estado de choque. É impressionante, eu fico assim, ó, tá calada, não consigo nem falar direito quando eu tô com a Joelma. Mas eu vou trabalhar isso em mim, viu? Tem que trabalhar, né, minha filha? Afinal, é a Joelma. Então, no final do ano tem um projeto gospel com a Joelma. E tem mais outras pessoas também, só que ainda não posso confirmar. Mas confirmadíssimo comigo é a Joelma. Te amo, Joelma! Eu te amo, não tem como. Esquece. Eu vou até fazer uma tatu, vou fazer uma botinha bem aqui. A botinha do Joelma Real. Só a botinha, assim, bem pequenininha. É isso. Alfredo, não pode fazer isso com ele. Alfredo, pico pau e macaulay, só pra você saber. Deixa eu ver. Deixe-me ver. Nossa, tem muita pergunta. Gente, só vou responder perguntas profissionais, hein? Poxa, bora Bahia, minha porra, né? Torço pro Bahia, gente. Sou baiana. Torço pro Bahia. Bahia, Bahia, Bahia. Ricardo Rodrigues, te amo muito, de coração. Você é uma pessoa que me ajudou muito quando eu tava aí em Itabuna. Uma das pessoas que me estendeu a mão. Foram poucas pessoas da minha própria cidade que estendeu a mão pra mim. Porque tem gente que só gosta de você se você tiver no sucesso, estourado. Tá todo mundo lá na tua casa batendo aqui. É isso aí, eu te amo. Cai pra tu ver. Cai. Some todo mundo. Aí quando você volta de novo, volta todo mundo de novo dizendo assim. É, né? Ficou famosa e não liga mais pros amigos. Mas quando eu tava lascada, tu tava me ligando? Não tava, né? É assim, filha, que funciona, entendeu? Aí quando a pessoa vê você mudando os ciclos de amizade, é porque é isso, gente. Porque as novas pessoas estão ali contigo, ó. Ó, jogando duro, entendeu? E os teus próprios amigos não torcem por você, não tá ali por você. Já perdi muita amizade assim, de achar que aquela pessoa tava ali por mim e depois eu descobri que aquela pessoa não tava ali por mim nada. Só tava ali porque eu era famosa na época. Porque depois que eu comecei a cair, perdi, foi todo mundo, ó, começou indo embora. Por isso que hoje eu filtro quem entra na minha casa, eu filtro minhas amizades. Mas quem são meus verdadeiros amigos, que são poucos, estão comigo até hoje. Ricardo, amo você demais. Thalissa, amo você muito. Você não tem noção. Meus amigos de verdade sabem, não precisa ficar falando não e nem expondo pra ninguém não. É isso, gente.
Vamos lá, peraí. Próximas perguntas. Ah, deixa eu ver. Vamos lá. Tatá, você pretende fazer algum ensaio fotográfico com seus doguinhos? Gente, eu nunca pensei nessa possibilidade de fazer um estudo fotográfico com os cachorros. Eu acredito que o Macaulay plenaria, mas com o Alfredo é zero chance. Ele não fica parado, ele não... Não adianta, Alfredo é diferente, Alfredo é dado, é perdido já. Alfredo já entreguei nas mãos de Deus já. Não sei por que, menino, o cachorro ficou desse jeito. Eu, hein? Enfim. Daqui a pouco, antes de eu sair, eu vou colocar dois fãs aqui na live pra gente fazer uma despedida antes de eu sair aqui da live. Vou ficar aqui mais um pouquinho com vocês pra gente conversar. E vai colocando aí que daqui a pouco eu vou entrar aí. Do nada vou aparecer, viu? Do nada. Vou até ver aqui logo quem tá aqui. Peraí. Odeio ver quem tá aqui, porque aí a gente fica muito com a carona na tela, né? A gente até esquece. Deixa eu ver quem tá aqui. Quem tá aqui assistindo? Nossa, tem muita gente assistindo minha live. Ai, gente, obrigado pelo carinho de vocês, hein? Vou botar alguém na estante na live, já, já. Já vi. Deixa eu falar. Mais perguntas, mais as perguntinhas. Vamos lá? Nossa, tem muita. Deixa eu ver aqui. Aqui. Qual a maior expectativa nessa música? A minha maior expectativa é alcançar e tocar o máximo de corações possíveis, como eu já falei. Por que eu quero fazer essa música, gente? Porque às vezes eu sinto que o amor está ficando em último lugar, né? E eu aprendi que o amor tem que permanecer sempre em primeiro lugar em tudo, sabe? Até para você ser bem. Enfim, é o que eu penso. E essa música, eu quero através dela, eu tô com expectativa tão grande dessa música, eu quero que através dela toque nas pessoas, sabe? Toque mesmo. Toque pra você, sei lá, ter mais empatia pelo próximo, sabe? Empatia pelo seu parceiro, pela sua parceira. É por isso que eu quero que essa... Tipo, por isso que eu quis essa música contando isso, contando histórias de pessoas. Eu quero alcançar o máximo de corações possíveis e eu vou tentar. Que vocês vão ver as histórias e muita gente vai se identificar. Até gente que nem mandou a história. Vai ver a história do outro e vai falar, eu vivo isso. Porque, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Nem sempre o que a gente vê na internet, né, a vida em si, é a verdade. Tem muita gente que vive muita coisa que ninguém sabe. E é isso que eu quero mostrar pras pessoas. Eu quero contar o que ninguém vê. Eu quero contar o que ninguém vê, entendeu? Ai, Maxwellzinho! Olha, Maxwellzinho! Você é uma delícia, viu? Rapaz, eu tenho que ir pra Bahia. Tá morando na Bahia? Como é que você tá? Deixa eu saber sua vida. Peraí. Vou botar tu na live. Agora tu que me rejeite. Pra tu ver a fera aqui. Oi! Tudo bom, meu amor? Como é que você tá? Tô bem. E você? Tô bem, graças a Deus. E você? Tudo na paz de Cristo, filha. Trabalhando, mas é isso. Vivendo. Feliz demais com essa fase da minha vida. Puxa, ela tá do lado. Que bom que você tá bem. Eu amo essa música, eu não acredito que você tá ouvindo ela. Tô agora isso. Agora não precisa, Blaise. Ai, eu amo essa música, velho. Eu tô ouvindo sempre. E você vem quando quer pra São Paulo, menino? Então, talvez se eu não for no final desse mês, eu vou no começo do outro. Eu te aviso pra gente se encontrar. Já sabe, encontrinho, né? Eu mando mensagem no WhatsApp. Lógico, eu acho que eu vou pra Bahia terça-feira, porque eu vou gravar lá com a Rafinha. Eu acho. Se tiver aí, esquece. Já sabe, né? Pronto, aí a gente conversa pra marcar alguma coisa, viu? A gente conversa, viu? Então tá bom, meu amor. Um beijo, fica com Deus, viu? Beijo, você também. Sucesso, obrigado. Sucesso. Cheiro. Obrigado, cheiro. Ai, gente, ela ficou. Maxwellzinho, ela é muito delicinha, né? Ai, dá vontade de apertar. Ô, mãe. O caçula, também presente na live. Caçulinha. Olha, eu tenho uma vontade de ser empresário desse menino. Gente, eu vou botar aqui ele, ó. O caçula, peraí que eu vou fixar ele aqui, ó. Esse Instagram aqui, ó. Esse menino canta pra caralho. Ele é lá da minha cidade, Itabuna. Eu já falei, no dia que eu enricar, eu vou virar empresária dele. Não tem como. Ele canta demais.
É nós o caçula. Pode falar que praga de ex-amor não pega. Cuidado pro seu coração não vacilar. Nem figa, nem reza. A música dele é muito massa, né? Não tem como. Tem outra também. Tô na prateleira, aproveite a promoção. Ganho meu beijo de brinde, levo coração. Muito bom, muito bom. Caçulinha, tamo junto, hein? É nóis. Olha aí, ó, falando aqui, ó, ele é grandão, ele é de Itabuna, ele é grandão. Deixa eu ver aqui, peraí. Deixa eu ver quem tá mais aqui pra eu colocar na live. Nossa, tem muita gente aqui na live. Não sei se eu boto... Peraí, já eu coloco, mas deixa eu responder mais algumas perguntas aqui em relação ao nosso trabalho, porque, gente, eu quero muito esclarecer todas as dúvidas possíveis desse clipe, porque quando eu soltar, eu quero que vocês estejam entendidos de tudo, pelo amor de Deus. Quero mandar um beijo especial para Campo Grande, Minas Gerais, que tá aí com a gente. Um beijo para Sergipe. Alô, Sergipe. Ai, meu Deus. Quero... Ah, peraí. Vai ter live musical no YouTube? Vai, gente. Eu falei... Anteriormente eu falei que eu botei minha live. Minha live vai ser em julho, tá? Anota na agenda aí, pelo amor de Deus. Olha aqui. Sobre a música com o Buchecha. A música tá gravada. É uma música muito linda. É uma música Eu, Biel, Buchecha, Coringa. Essa música é sensacional. Vocês não têm noção. É uma música que vai ser no álbum do Buchecha. Inclusive, Buchecha, apareça... Pra eu entender quando é que vai ser o lançamento dessa música. Alô, Jess, que é o produtor da música. Jesse, produtor da música. Ele mandou pra mim essa semana a música. A música tá pronta. Só depende agora de quê? Lançar. Tô esperando, hein? Quero muito. Vocês vão amar, velho. A música é sensacional mesmo. É pala. Como diz São Paulo. Tô aprendendo tanta coisa aqui. Alô, Barreiras, Bahia. Um abraço especial. Florianópolis, Fortaleza, um abraço pra vocês. Blessed dos mimos, que me manda os mimos incríveis. Recebi essa semana vários mimos. Deixa eu ver o que mais. Um beijo pra Cláudia e Marcele. Uberlândia, Minas Gerais. Um abraço também pra Uberlândia. Thaís, eu gosto muito dessa música Me Deixa Louca. Na live eu vou colocar essa música, tá? Me Deixa Louca. Vou botar na live. Vou botar vou fazer um bloco especial só de músicas antigas minhas que eu amo. Quem realmente acompanha meu trabalho vai entender. Vou colocar assim essa música no repertório. Me joga na cama, beija minha boca, tira minha roupa, faz amor comigo e me deixa louca. Me joga na cama, beija minha boca, faz amor comigo. E me deixa louca, nossa, como eu amo. Essa música foi gravada em Brasília, no Nicolândia Park, eu lembro como hoje. Deixa eu ver aqui mais. Denise, um beijão pra você, viu? Gosto de você de graça. Chegar em Olivença, já sabe, né? Mamãe vai ficar na sua casa hospedada, porque eu não tenho casa de praia, vou ficar na tua casa. Quero nem saber. Tô logo avisando. E eu sou assim, meu gente, eu sou muito cara de pau. Gente do céu, eu vou na casa do povo e falo, ai, que lindo, me dá. E o povo vai, já vou levando as coisas. Isso. Peraí. Vou responder mais. Deixa eu ver, mais três perguntas. Escolher três aqui agora. Peraí. Vamos lá. Thaís, você pensa em gravar algum sertanejo? Olha só. Essa semana eu recebi um convite, não para gravar sertanejo, eu recebi um convite. De lá no estúdio do Cauã, do Matheus e Cauã. Inclusive, eu sou muito fã. Alô, Matheus! Alô, Cauã! Sou muito fã de vocês, velho. Nossa Senhora! Sou muito fã. Não tem como. Eu sempre ouvi Matheus e Cauã. E essa semana eu tô indo lá no estúdio deles, hein? A gente vai bater papo, pá. É nóis, velho. Só coisa boa, gente, surgindo na minha vida. Ô, oh, Deus maravilhoso. Mas eu tenho vontade, sim, de gravar um sertanejo. Não sei com quem ainda. Mas eu vou pensar. Nossa, lógico que eu vou. Eu amo sertanejo, amo música sertaneja. Eu sou eclética. Eu não tenho um grilo com nada. Eu sou eclética. Eu gosto de tudo, gosto de ouvir tudo. Do gospel ao funk, do funk ao pop, do pop ao reggae. E é isso. Vai de vibe. Tem dia que eu tô regueira, tem dia que eu tô funkeira. É só isso. Nu! Ai, meu Deus.
Deixa eu ver agora. Ixi, Maria, peraí. Vamos lá. Como será essa live? A live vai ser nada mais, nada menos que um show. Para quem nunca assistiu um show meu, vai ser um show. Tipo um pocket show, né? Para quem já assistiu, vai só curtir novamente, né? E eu quero que nesse dia você se entregue totalmente para mim. Quero que nesse dia você pegue seu combo de cerveja ou sua taça de vinho, o que for, para você se divertir comigo. Eu quero uma live muito legal, espontânea, do jeito que eu gosto de ser, alegre, sem muito mimimi, que eu sou isso, gente. A gente vai dançar muito, vai ser uma live musical mesmo. E a banda vai estar toda lá, entendeu? E a gente vai fazer essa live. Vai sim, em nome de Jesus. É, a gente vai, né, fazer o teste do Covid em todo mundo, porque também tem que ver isso, viu? Às vezes, né, a gente não sabe, aeroporto, essas coisas, a gente vai fazer um testezinho de Covid e a gente vai fazer essa live. Não vai. Vai rolar a live. Nossa, tô com muita vontade de fazer essa live. Você é louco. A live vai ser em julho, gente. Provavelmente, dia 2 de julho. Dia 2 de julho, que acho que é uma sexta-feira. 1 ou 2, não lembro, mas eu acho que é dia 2 de julho, se não me engano. Mas deixa eu chegar mais lá na frente, gente. Que aí, senão, eu vou me embolar todinho aqui. Vai ser um carnaval, exatamente. Que? Peraí. Vai ter dança no TikTok? Vai. Apesar da música ser romântica, vai ter dança no TikTok. Vai dar pra fazer de boa. Eu já tenho a dança, eu já criei a dança do TikTok da música nova. E falar em TikTok, gente, eu sou uma negação pra TikTok. Eu tiro um dia pra gravar um TikTok e, tipo, gravo 10 milhões de vezes o vídeo, aí fica bom mais ou menos, aí eu vou lá e solto. Eu não tenho muita maturidade ainda pra TikTok. Vocês viram essa cagada aí que eu dou no TikTok, né? Mas porque, menino, é muito difícil. Tem desafio que o povo fala bem assim. Ai, queria que você gravasse esse. Mas, gente, eu não vou saber gravar. Esse você não tá entendendo. Não vou saber gravar. É difícil. TikTok é pra quem tem dom. Eu tô desenvolvendo. Tá entendendo? Mamãe tem que ser a manha. A manha. Entendeu? Peraí. Arrasou muito. Gente, meu último TikTok, vocês viram? Rapaz. Mas eu gravo umas 6 vezes pra ficar bom. É Binho, né? Eu quero mandar um beijo pra Binho Sullivan. Binho Sullivan, gente, é o compositor da minha música com o Rogerinho. E ele é um grande compositor, é lá da Bahia. E ele é evangélico também. Ele compõe música pro Brasil inteiro. Binho, olha aqui, tamo junto, viu? É nóis. Quero mandar também um beijo pra Huguinho, que fez Artigo 57. Também grande compositor, top demais. Enfim, graças a Deus, só chegam os compositores top na minha mão. E eu, ó, aproveito, que eu não sou besta. Alô, Bahia! Um abraço pra Bahia, Salvador, Itabuna, né? Quem estiver aí me assistindo aí, né? Que acompanha meu trabalho. Ilhéus também, que é minha terra natal. Um abraço também. É isso, gente. O quê, menino? Aí tem umas perguntas aqui que não dá nem pra entender, não, gente. Mais duas perguntinhas. E vou colocar dois fãs aí na live e vou me despedir de vocês, gente. Porque senão vocês vão cansar de mim aqui. Se eu ficar muito tempo na live, né? Thaís, eu te acompanho desde a música Metralhadora. Quem me acompanha desde essa época, a única coisa que eu tenho pra falar pra vocês é a palavra, uma palavra só que define. Gratidão. Metralhadora é uma música minha que eu fiz na época, né? Que eu cantava na banda. Foi uma música que me levou pro mundo inteiro. E eu sou muito grata, não posso esquecer disso. A banda Vingadora foi uma escola lá pra mim. Eu aprendi muita coisa, entendeu? E é uma bagagem, né? Metralhadora eu vou cantar pra sempre. Então pra quem me acompanha, vai tirar. Ó, pra quem me acompanha desde a Metralhadora, desde lá daquela época, vai matar a saudade na live. Porque na live eu vou resgatar vários sucessos lá do nosso momento lá, da nossa região. Que talvez São Paulo, Rio, esse eixo aqui não conheça. Mas eu tenho que cantar porque eu tenho fãs lá no meu interior da Bahia, eu tenho fãs lá na minha cidade que vão querer ouvir e eu preciso prestigiar essas pessoas, né? Não adianta, eu vou tocar, viu? Vou tocar sim.
Mulher, tu pensa em participar de mais algum reality? Gente, confesso pra vocês que eu não pretendo participar. Olha quem que tá aqui, gente. Ah, peraí. Ó, eu não pretendo participar de mais reality. A Fazenda foi uma porta que Deus colocou na minha vida, porque eu tava num momento muito precário, né? Tava num momento muito difícil, principalmente quando chegou a pandemia. E a Fazenda me deu esse leque, essa porta abriu, assim, de uma forma muito grande. E acredito que Deus abriu essa porta para eu poder voltar realmente pro mercado musical. E tava feio o negócio, viu? E tô aqui novamente, tô viva e tá vive. E, mas no momento eu não tenho pretensão, não. Eu vi até alguns comentários dizendo que eu queria ir pro Power Camp, não sei o quê. Nunca quis ir, gente, pro Power Camp. Eu até acompanho, mas eu não tenho mais vontade de participar de reality, porque eu não tenho mais saúde mental para poder participar de algum reality, pelo menos por enquanto, né? Tô dizendo que nunca, mas por enquanto eu não tenho mesmo, não tenho maturidade para aquilo. É um negócio surreal, velho. É surreal demais, tipo, você tem que ser muito preparado, sabe? É difícil. É isso. A última pergunta, vou colocar aqui. Ai, mas deixa eu botar aqui, tem que ser uma. Nossa, mas tem muita pergunta aqui. Nossa, e agora que eu tô na dúvida? Aqui, deixa eu lá. Olha aqui, meus fãs de Salvador. Então, eu acho, não tenho certeza, mas falarei pra vocês. Eu acho que terça-feira eu tô em Salvador pra gravar. E eu quero um encontrinho da gente, hein? Eu lembro que o primeiro encontro que a gente ia fazer em Salvador, não encontrinho, porque tá na pandemia e provavelmente a gente se encontra normalmente no aeroporto, né? Vocês sabem, gente, a aglomeração tá babado. E a primeira vez eu lembro que eu ia pra Salvador e tinha alguns fãs querendo me ver lá. E acabou que meu voo atrasou, eu não consegui ver meus fãs. Fiquei muito chateada mesmo, porque eu não consegui ver ninguém. Meus fãs também ficaram chateados. Mas realmente não deu certo. O voo não atrasou, eu perdi o voo. Eu atrasei, deu errado, enfim. Cheguei lá, já era tarde da noite e não consegui ver ninguém. Mas eu vou avisar pra vocês sim quando eu estiver indo pra Salvador. Porque eu tenho muita gente que gosta de vir em Salvador. E eu quero ver sim essas pessoas. Tá bom? Peraí. Olha aqui, eu admiro quase todos os artistas da Bahia, né? Porque eu sou de lá e se a gente não valorizar quem é da casa da gente, pelo amor de Deus. E isso eu acho um erro quando eu vejo artistas se matando quando são do mesmo lugar, da mesma região. Eu fico muito triste mesmo, fiquei muito triste quando eu saí da Fazenda que eu vi gente da Bahia não a favor de mim, tipo, contra mim. Quando eu vi nordestino contra mim, é muito triste saber que a gente dá gente sangue do sangue e, tipo, tá nem aí pra você. Eu admiro muito os artistas da Bahia, né? E até queria que os artistas da Bahia, tipo, tivessem essa mesma admiração. Porque, às vezes, a gente sente que as pessoas do próprio ambiente, do próprio local, não valoriza, sabe? Mas se tiver de gravar, eu gravaria com a Cláudia, eu gravaria com a Ivete. Como não gravar com essas divas que inspira tanta gente? Thierry, né? Thierry, que é um irmão que eu conheci também novinha, quando eu tava começando. Thierry fazia uma parte da banda Fantasmão na época, ele saiu e tudo. E aí depois ele começou a compor e começou a crescer no mercado, também é um grande compositor. E então, se fosse pra me gravar, eu gravaria assim com o Thierry, com a Ivete, com a Cláudia. É isso, são os baianos que porretas que eu admiro. Tô terminando, vou encerrar minha live, tá? Vou só fazer aqui mais uma pergunta, deixa eu ver. A última de todas, peraí. Procura aqui. Ai, essa foi ótima, Thaís. Cadê? O que seria a roupa de treinador de golfinho? Olha, eu vou explicar isso pra vocês.
É porque Rogerinho é uma peste, ele sabe disso. E ele é cheio de coisa. Não, a roupa que eu tinha escolhido, ele falou que não tava bom nele, que tava apertada, que ele tava parecendo um golfinho, um treinador de golfinho. Tipo, todo apertado, sabe? Aí eu falei, menino, é chique, é elegante, bota esse negócio aí. Acabou que não quis não, filho. Resultado, gravou com outra roupa lá, mas tava top também, ficou boa. Aí eu falei, ah, tá parecendo Daniel Dial. Pronto, não quis ser o golfinho, mas virou Daniel Dial. Daniel Dial vive. Tá lá no clipe, hein? Rogerinho, olha, vou te falar, viu? Ô garotinho, viu? Ai, ai. E porra, quase caiu o celular, Jesus. Ai, gente, desculpa, cheguei um porrinho. Olha aqui, ó. Essa pergunta aqui é essa aqui? Sim. Oh, meu Deus, cadê a pergunta? Ai, gente, calma aí que eu vou voltar pra me achar. Esse é o grande mistério. Isso bateu na minha cabeça, eu fiquei matutando. O que, que eu posso fazer? O que, que eu vou fazer com essas histórias? De que forma eu posso trazer isso pra dentro da música? E eu não vou contar, porque essa é surpresa, né? Aí não dá, né, gente? Se eu contar tudo, vocês vão assistir o clipe, mas não é mais graça. Tá bom? É, eu vou colocar agora vou colocar dois fãs aqui na live. Eu vou procurar aqui agora pra me revigorar, porque hoje eu tive um encontro, já falei pra vocês, né? Tive um encontro com uma fã lá no escritório que me revigorou, viu? Rapaz, que energia que eu senti naquela mulher. Rapaz, eu abracei ela aqui. Menino, me arrepiei, me emocionei. Rapaz. Enfim. Deixa eu ver quem eu vou botar na live agora. Ai, meu Deus. Quem eu coloco? Vou colocar um fã na live. Ai. Tô procurando, gente. Deixa eu ver se vai. Chamei aqui. Mas eu fico virada no... Olha. Mentira! Ai, meu Deus! Calma. Oi. Tudo bem? Deixa eu ver seu rosto. Eu tô conseguindo te ver, mulher. Ai, aí. Eu tô com a blusa tricolor também. É o quê? Tô com a blusa tricolor também. Olha! Que é Bahia, eu sou Fortaleza. De onde você é? Tô de Fortaleza. Fortaleza! Salve, salve, Fortaleza. Quer dizer que tá aí me acompanhando com esse Instagram aí, né? Sim. Obrigada, velho, de coração. Muito obrigada, de verdade. É, eu nem falei. Porque vocês me motivam tanto, vocês não têm noção. Vocês me motivam muito. Você também, você inspira muito, muito. Você me inspira muito. Oh, que bom. E vou te falar uma coisa. Nunca desista de nada que você queira fazer na sua vida, dos seus sonhos. Não deixe que as pessoas te frustrem, porque o pior da vida é o ser humano. Porque tu vai contar uma coisa, ah, não vai dar certo. Ih, olha, ser humano que te coloca pra baixo. Mas Deus, minha filha, te coloca pra cima. Então, não acredita no ser humano, acredita em Deus, foca. E ainda bem que você, se você tá dizendo que eu te inspiro, é porque o que vem de dentro de mim é divino. Pode acreditar, entendeu? E muito obrigada de verdade pelo seu carinho, toda sorridente, toda linda. E é isso que eu quero, minhas mães assim, ó, sorrindo. Tá bom? Obrigada, tá? Tchau. Nada, meu amor, ficar com Deus, um cheirão, ó. Beijo. Ah, que belezinha. Que belezinha. Ainda tá. Vixe, Maria, esse negócio de colocar. Peraí, que eu vou ter que apertar aqui do ladinho. Aí foi. Uma vez eu coloquei massinha na live, menina. Não tava acertando tirar. Olha, foi uma bagaceira. Xiii, Maria. Deixa eu ver aqui agora que eu vou colocar. Pera. Vou colocar mais duas pessoas. E é isso. Eu já sei quem eu vou colocar. Eu vou colocar uma pessoa aqui que ela não vai nem acreditar que eu vou votar ela. Mas eu sei que essa pessoa aqui é uma pessoa muito especial. Ela é lá da rua de manhã. Será que ela vai aparecer? Ela é da rua da minha mãe. É uma pessoa que deu uma força muito grande pra mim lá na... Lalai! Meu Deus do céu! Oi! Oi, coisa linda! Falei que
que eu não tinha esquecido de você, gente. Essa é Lalai. Ela é lá da rua de manhinha, minha vizinha. A gente cresceu juntas, né, Lai? Fiquei menina desde sempre, gurias. E eu fui embora, né? Ela ficou, mas menina guerreira, batalhadora, sei que trabalha. Ah, pá, você é babado, viu? É inspiração pra muita gente, da sua família, da minha família também. Mas que bom te ver lá. E aí, a gente tá se vendo. Eu falei que a gente ia se ver, mulher. Você tá vindo pra cá, né? Oi? Tá vindo pra cá. Semana que vem? Então, você falou que... eu acho que mês que vem eu vou estar aí. Mês que vem. Agora tô tão trabalhando muito que não tem como sair daqui, não. Mas mês que vem provavelmente eu vou estar aí, viu? Mas coloquei só pra te ver mesmo e dar um beijo, um cheiro. Tá bom, meu amor? Fique com Deus, viu? Fique com Deus. Tá bom, tá bom. Minha mãe. Essa é a Lalai. Ô, velho. Por que eu não tô conseguindo tirar, hein? Aperta aí o X aí. Vem. Marina tá mandando um abraço pra você. Beijo, Marina! Manda um beijo pra ela também, Lai. Tá orando. Tá orando. Tá orando? Amém, amém. Ô, gente, eu sou falando com gente de Deus. Meu povo que anda é povo de Deus. Menina, e agora que eu não tô conseguindo tirar o negócio da live? Pois eu consegui, não consegui. Vai lá isso, né? Top, tira aí. Ah, agora foi. Menina, não sei o que acontece. Não aparece pra mim aqui o coisa. Então, gente. Alô, Angola, um abraço. Linda, as minhas fãs da Angola, que eu amo tanto, não tem como. Então, gente, é basicamente isso. Quero muito agradecer a todo mundo que participou da live. Essa live foi muito especial, principalmente com a presença aí do Francisco, que orou aí por vocês, meus fãs, que estão aí com o coraçãozinho ansiosos. Tem uns que não estão nem dormindo. Acalma esse coraçãozinho, gente. Acalma, acalma. Acalma o meu coração. Acalma o teu coração. O vento está soprando. Mas é te adorando que vença o mar da aflição. Quem me conhece sabe que toda hora eu vou falar de Deus, gente. Eu sou isso, não adianta, vou falar de Deus. Quem não gostar, nem fica na live. Eu toda hora eu vou falar de Deus, eu sou assim. Deus me move. Deus me move, tá bom? Um abraço a todo mundo que participou, um cheirinho. E é isso. Tchau, gente!